Ah, shotgun. Vai pela direita aí, Tank. Agent down.
specialization supply drop. Eita porra, velho. Eita, sniper. Só ir camperando, estou aí camperando. Pega o camperzinho aqui, ó. Eita. Já era? Tá deitado no chão. Isso, boa. Tchau, escudinho seu. Boa. You're halfway through the fight. You missed out on the specialization supply drop. Agent down. Boa, viado. Esse cara, nossa, mano, que isso? Dá cover aí, cara. Boa. Eita, não deu. Ai, na concha de madre, vive rápido. Boost about to activate. Dispersão. Tem aqui. Fazer um puxar aqui do lado. Vou puxar o shield. Opa. Cadê ele? Boa! Boa, galera! Nice, guys! Nice! Fogo equilibrado! Ô louco! Nossa, minha bala, velho! Putz, fudeu! Que merda!
Organizational supply drop has been arranged for you. Boa, eu chamo você, né? Pega fogo. Ah, esses shields, velho. Esses shields, eu vou falar pra você, mano. Boa, time. Boa. Infelizmente eles só matam quando eles puxam shields, senão eles não conseguem matar. Boa.